Aqui no Resumo do Dia, a Câmara é notícia. Em breve, a Câmara Municipal de Cuiabá vai utilizar o sistema de tecnologia nos espaços de processos legislativos da Casa dos Vereadores, além do cidadão comum. É o sistema eletrônico de processo legislativo, chamado de no paper, que quer dizer não ao papel em tempos de tecnologia. O conteúdo foi apresentado nessa semana ao presidente da Casa, vereador Juca do Guaraná. Todo o corpo técnico da Casa de Leis também participou da reunião de exposição. Com mais essa conquista, o Legislativo cuiabano passa a ser a primeira Casa de Leis da região Centro-Oeste a obter e trabalhar com o moderno sistema, comemora o presidente da Câmara Municipal, vereador Juca do Guaraná. Aproximar a população da Câmara de Cuiabá, aproximar a população dos vereadores, que aqui representa a população cuiabana, dessa forma é algo inovador para o Centro-Oeste. Nós estamos analisando, já foi feita a licitação, e lembrando que era a gestão do ex-presidente Misael Galvão, que estava sempre atenado, e dessa forma, se for para melhorar a vida do cidadão cuiabano, terá o apoio da Câmara de Cuiabá. Consultor da tecnologia aplicada aos processos legislativos que pertence a uma empresa no estado do Espírito Santo, disse que o objetivo do sistema é eliminar o uso do papel. Contudo, o meio ambiente agradece. O No Paper Cloud é uma ferramenta que vai permitir à Câmara disponibilizar todo o processo legislativo de forma digital. O vereador e o prefeito, os vereadores e o prefeito poderão abrir, elaborar uma proposição de forma eletrônica e toda a tramitação se dará sem a utilização de papel. Com muita transparência, com o cidadão podendo acessar todo o conteúdo do processo legislativo, todo o conteúdo do processo de elaboração de leis através do site da Câmara Municipal de Cuiabá. Ele vai se cadastrar mediante a assinatura eletrônica, né? Não apenas o vereador, mas também os assessores. E a partir daí ele vai poder apresentar as proposituras de forma eletrônica, inserir no sistema. Nós vamos receber e dar a tramitação também de forma eletrônica. Então nós vamos assim estar eliminando 100% os papéis, que é uma coisa absurda aqui na Câmara de Cuiabá. A Câmara vai crescendo, os vereadores trabalharam muito, apresentaram 32 mil indicações no ano passado. Como se apresenta em 3 vias, só aí nós tivemos quase 100 mil folhas de papéis. Então nós vamos estar eliminando isso aí, o processo vai ficar moderno, ágil, né, e transparente, de forma que toda a população vai poder ter acesso e acompanhar o trabalho do vereador.